pode parecer um pensamento simples esse meu, mas eu acredito que o amor é a cura para todos os males. É claro que o amor não vai substituir um remédio que vai te curar, mas ele vai sempre conduzir a mão e o coração de quem vai fazer esse remédio para te curar. A terceira e última coisa que aconteceu e me mostrou uma forma de amor que ficou marcada para sempre na minha vida foi quando a minha filha tomou uma decisão que literalmente me salvou. Não aguento mais essa dor. Ai, meu Deus do céu. Eu acho que eu preciso ir no médico. Tá doendo muito, muito. Vou ver se minha filha pode me levar no médico. Porque tá doendo muito. Será que ela tá em casa? Ai, ai, ai. Ai, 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 meu Deus do céu. Ai, será que ela tá aqui? Ô, filha! Ô, Bianca! Ai, eu preciso de uma ajuda sua, Bianca! Ai, eu vou ver se ela tá aqui. Ué, o que é isso que ela deixou aqui? Uma anotação. Pai, eu... Pai, eu sei que agora o senhor não vai entender o motivo de eu ir viajar, mas pode ter certeza que quando eu voltar, tudo vai ser resolvido. Mas agora... Logo agora? Oh, meu Deus do céu! Onde será que ela foi? Por que ela não conversou comigo? Ô, Kátia! Kátia! Eu sou muito chato. Kátia! Que foi? Eu tô no banheiro! Vem aqui fora! O que você tá fazendo aí no banheiro de novo? Todo dia você tá aí no banheiro um tempão. Meu Deus! Kátia! Que foi, Fábio? Fala pra mim! A Bianca deixou esse recado aqui, olha só. Ela deixou, deixa eu ver. Ela saiu sem avisar nada, foi viajar, sei lá o que ela foi fazer. Ai, meu Deus! Logo agora! Meu coração! Eu estou sendo atacada! Você não tá sabendo... Que minha filha mentiu pra mim! Você não tá sabendo de nada? Eu não tô sabendo de nada! Ai, meu Deus do céu, onde será que ela foi? Ela não deu nenhuma pista, não disse nada, como assim ela saiu? E logo agora minha que eu precisava... Minha filha fugiu de casa! Será que ela fugiu de casa? Mas tá muito estranho isso, porque ela primeiro se separou, e o filho dela tá com o Pedro, que eu não tô entendendo mais nada que aconteceu. Fábio, eu não sei mais o que tá acontecendo aqui. Poxa vida. Só sei que eu queria que voltasse tudo normal. Ai, ai, logo agora que eu ia precisar de ajuda pra ela me levar no hospital, porque tá muito ruim, tá piorando aquela dor, Kátia. Até o Nemo morreu. Ai, olha ali, tá todo mundo... O que será que tá acontecendo com ela? Por que será que ela foi embora? Largou a gente aqui do nada, e logo agora que eu mais precisava dela pra me levar no hospital, pra me ajudar com tudo. Ai, meu Deus do céu, o que a gente faz? Eu não sei, Fábio. Literalmente não sei, pai. Kátia, eu vou pro escritório, essa minha dor vai passar, vou um dia a mais, um dia a menos, não tem problema, depois a gente resolve, tá bom? Tá bom, Fábio, tá bom. Se a Bianca mandar algum recado aí, falar alguma coisa, você me avisa, tá? Tá, eu vou ficar aqui em casa sozinha, sem ninguém. Tá, qualquer coisa eu falo pra Jussara te ligar, tá bom? Tá bom. Tchau, Kátia. Tchau, tchau. Ai, meu Deus, eu preciso fazer uma ligação pro médico agora. Deixa eu ver. Olha isso, eu tenho o número do Eduardo aqui. Alô? Quem é que tá falando?
Oi, Eduardo, meu filho! Há quanto tempo, não é mesmo? Aqui é a dona Kátia! Ah, dona Kátia, tudo jóia com a senhora? Tudo sim! Olha só, Eduardo, eu queria saber uma coisa de você, uma coisa seríssima! O que tá acontecendo, dona Kátia? Claro, pode falar comigo e contar sempre! Olha só, Eduardo, eu tô precisando marcar uma consulta urgentemente pro meu marido. O Fábio não tá nada bem, tá passando problemas de saúde. Eu acho que... Na verdade, eu não acho nada. Eu acho que tem como você marcar alguma consulta pra ele, Eduardo? Tem sim, dona Kátia. Olha só, atualmente agora, eu não tenho vagas aqui, tá? Tá lotado aqui, mas amanhã... Se quiser, pode mandar o Fábio passar aqui que eu olho sim, tá? Diagnostica ele e tudo mais, essas coisas assim de médico. É, a senhora sabe, né? Então, a gente aplica umas injeções nele aí e já ele fica bem. Desculpa, eu tô conversando com outras pessoas aqui. Não, Eduardo, imagina, eu entendo. Pois é, já ele fica bem, dona Kátia. Ah, entendi. Então você acha que se eu levar ele aí amanhã, eu vou resolver o problema dele? Olha, resolver o problema dele eu não sei, dona Kátia, mas que vai melhorar muito vai. Ai, ai, oh, meu Deus. Ô, Irineia Jacira, tudo bom? Tudo bom, senhor Fábio, como você tá? Não tá muito bom, não, tá meio... Sabe aquelas dores que eu tava reclamando? Aham, sei sim. Piorou. Mas por que o senhor não foi no médico? Ah, eu queria ir no médico, mas a minha filha saiu, eu pedi pra ela me levar, enfim. Ah, mas o senhor tá bem grandinho pra ir sozinho, não tá? Ah, mas é que... Eu não posso dirigir, sabe que eu tô com um problema de vista, eu não posso dirigir. Perdi a carteira também. E por que o senhor não foi com a sua mulher? A minha mulher também não tem carteira, não tem como pra me levar lá no médico. Pegava um Uber, você tá inventando muita desculpinha. Tá certo, é que eu tô com medo do que pode ser isso. Ai, pode ser só uma tosse, uma gripe, não é? Eu não sei, essa tosse surgiu agora, eu tô com dor nas costas, dor... É muito... Ah, pode ser a idade também, mas sabe, né? O que é pior? O Jacira e Irineia. É porque eu fico confuso os nomes, toda vez troca de secretária, depois que a Janete foi demitida, não para mais ninguém aqui. Mas sabe o que é pior? O que é esse, o Fábio? É que a Bibi, ela deixou esse bilhete aqui, olha só. Ela... Ela saiu de casa, ela foi viajar sem dizer pra quê, eu não entendi nada. E logo agora mas a sua filha tá adulta já, ela sabe o que faz da vida. Mas sabe, depois que ela se separou do Pedro e deixou o filho dela com ele, eu não entendo mais o que tá acontecendo com ela. Ela fica saindo, misteriosa, fala que tá estudando. E agora essa viagem tá repetida do nada. Ah, talvez ela foi se lá pensar na vida. Ai, não sei, eu tô muito preocupado com ela, e mais esse meu problema de saúde aqui, que... Seu Fábio, tá tudo bem? Tá. Ai, você tem que ir no médico, não pode ficar assim. Você quer que eu ligue? Ai, seu Fábio. Ai, meu Deus, senhor Fábio. Ai, o que aconteceu? Ai, eu preciso fazer alguma coisa... Tá, eu vou ligar pra mulher dele, tá? Ai, aqui, Kátia, tá? Ai, eu não atendo, que demora, meu Deus, seu Fábio. Oi! Alô? Oi, dona Kátia, tudo bom? É a Irineia aqui do escritório. É que... Peraí, que Irineia? Aquela que você não faz a mínima ideia quem é, mas... Olha, eu queria falar que seu marido, ele acabou passando mal aqui, ele desmaiou aqui no escritório. Você pode... Ai, meu Deus, eu não sei o que eu faço. O Fábio! O Fábio. Ele desmaiou, ele tava passando mal e do nada ele caiu aqui. Eu não sei o que eu faço. Faz alguma coisa, mulher! Salva meu marido! Eu não sei o que eu vou fazer. Eu não sou médica, eu sou atendente. Olha só, dá uma água, faz alguma coisa. Chama a ambulância, Irineia! Tá, eu vou chamar a ambulância, tá? Irineia, você não faz ideia? É, sim, tá. Eu vou ligar pra ambulância, então. Liga pra ambulância agora. Ah...
Kátia, eu também não tô conseguindo falar com ela. Como assim você não sabe onde tá minha filha? Você tá cuidando do meu neto e não sabe onde tá minha filha? Seu infeliz, olha só, eu não vou falar nada com você que eu tô ocupada, viu? Oi, senhor, tudo jóia? Olha só, eu quero saber como é que tá a situação do meu marido. Olha, senhora, a situação do seu marido só o médico vai poder lhe informar nesse exato momento. Ele tá resolvendo outros casos e daqui a pouco ele vem te informar. Ah, mas já tem um mês que meu marido tá internado aqui, não resolveu nada até ainda? Sim, eu sei que tem um mês que ele tá internado aqui, mas por enquanto a gente não tem nenhuma informação dele. Quem tem que informar isso é o doutor. Nossa, que falta de vergonha na cara. Isso aqui é uma espelunca, viu? É uma espelunca. Não, senhora, aqui é um hospital, tá? É, se fosse um hospital mesmo de verdade, o meu marido já estaria diagnosticado, já estaria bem. Olha, senhora, o problema não é meu. Isso tem, você tem que saber com o médico que ele vai chegar então daqui a pouco. Então vai chamar agora o doutor Eduardo. Certo, eu vou chamar o doutor Eduardo, só que a senhora se acalma, porque... E fala que minha mãe tá vendo que tá aqui. Tá bom, então. Mas tem que ter calma, olha, não fica gritando aí não, porque tem outros pacientes aqui, tá? Meu Deus. Senhora. Cara chato. Nossa senhora, esse cara demora muito. Cadê esse cara? Ah, e aí, senhora Kátia, tudo jóia? Não tá tudo jóia não, Eduardo. Eu tô precisando conversar com você. Então faz o seguinte, vamos sentar aqui nas cadeiras aqui pra gente conversar melhor. Me conta, ô dona Kátia, o que tá acontecendo? Olha só, Eduardo, você sabe, o estado do meu marido não tá nada bem. Já tem um mês que ele tá aqui no hospital e vocês não resolveram nada até agora. Calma, dona Kátia, calma, também as coisas não funcionam dessas maneiras assim. Acontece que, dona Kátia... Que a situação do seu marido é gravíssima. O seu Fábio não tá passando por situação muito bem. E eu vou ser bastante aberto e sincero com a senhora. As medicações dele não estão batendo. Não estão fazendo efeito. Você não tá querendo dizer isso que você tá querendo dizer, né? Por favor, Eduardo, diga que não. Olha só, dona Kátia, eu vou ser sincero com a senhora. Eu sou médico... Eu sei que muitos médicos mentem para os seus pacientes, mas eu não sou esse tipo de médico. O que está acontecendo, dona Kátia, é que o seu marido não está respondendo a nenhum tipo de processo, nenhum tipo de medicamento. E ele já está aqui já faz meses, a gente estudou remédios e parece que só tem um tipo de remédio que vai ajudar na causa dele, mas também a gente não tem tanta certeza assim. Mas como é que vocês não têm tanta certeza? Vocês não pesquisaram tanto assim? Sim, pesquisamos sim, mas a gente não tem tanta certeza. A gente nem sabe se vai funcionar esse remédio. E eu vou ser sincero, ele tem bastante pouco tempo. Ele tem pouco tempo, Eduardo. Sim, ô dona Kátia. Ele deve ter mais alguns dias e mais algumas horas por aí. Infelizmente sim. Mas eu quero saber sobre essa cura. Essa cura, dona Kátia, infelizmente só tem em outros países. E é bem difícil de achar. Ah, meu Deus. Eu tenho a cura. Meu Deus, Bibi, Bianca, por onde você andou? Seu pai tá morrendo e você sai pra viajar? Mas mãe, nós ficamos muito preocupados com o jeito que você saiu. Mãe, e seu irmão saiu por aí procurando você. Os médicos dizem que é só um milagre que pode salvar o seu pai. Só um remédio muito caro pode salvar ele. Mãe! Seu pai tá muito triste que você sumiu. Ô, dona Kátia, a Bibi falou que tem a cura. Ah? É, mãe, é isso que eu tô tentando falar. Eu consegui o tal do remédio que vai salvar o pai. Ai, meu Deus, minha filha, você é um anjo, isso é um milagre. Doutor, vai logo aplicar esse remédio no Fábio, pelo amor de Deus. Tudo bem, eu vou. Aqui, doutor, cuida bem do meu pai. Pode deixar, nós vamos fazer de tudo. Esse remédio é a única coisa que pode salvar ele. Mas nós não sabemos se já é tarde demais. Doutor, o senhor tem que conseguir salvar meu pai. Vai logo, doutor, para de conversar. Então, doutor, deu certo? Amor, depois de passar mais de um mês aí deitado no hospital,
eu pude refletir e entender o que é o amor. Quando o Dr. Eduardo chegou com a cura que a minha filha trouxe, eu senti o meu corpo leve. Foi como se eu visse a minha casa de cima e fosse aos poucos subindo até as nuvens. Nesse momento eu me lembrei de vários momentos que vivi, momentos felizes, momentos tristes. Aquele era realmente o meu último momento. Mas por sorte, graças ao amor da minha vida, a cura que ela me trouxe funcionou e me trouxe de volta à vida. Eu jamais vou esquecer o sentimento de alegria que senti quando vi ela entrando no meu quarto pouco depois. Filha, minha filha. Pai, que bom que eu consegui chegar a tempo. Me perdoa, pai. Eu tive que sair daquele jeito porque eu sabia que o senhor não ia me deixar viajar para outro país em busca de uma cura que talvez nem existisse. Não precisa pedir desculpas, minha filha. Eu te amo. Eu também te amo, pai. E assim, depois de ter passado pelo momento mais difícil da minha vida, eu posso dizer que sei bem o que é o amor. Sei que existem diversas outras formas de amor. Eu vivi todas elas. E é graças ao amor que eu estou vivo, pois eu sei que é o amor que nos faz viver. Gostou do vídeo? Não sai daqui sem deixar o like, hein? Se você é novo aqui no canal, se inscreva pra assistir outros vídeos. Esses aqui são outros vídeos que eu separei pra você assistir. É só escolher um, tá bom? Tchau!